Essa série que vai ser utilizada? Marca. De mim, não precisa andar em linha. Depois, olhar lá pra frente. Depois você se aproxima. Aquilo não, ali não, o quê? Contato, 65 graus. Tem visual, calma, segura. Positivo. Okay, tem visual. Contato. 60 graus, Chips. 60 graus. 65, eu não tô vendo, é no vale? Segura. Ou do outra montanha? É na montanha. Ali, ó, bem ali. Na montanha, na pedra ali. Alguém liga o laser rapidinho. Porra, mas liga o Night Vision e segue o laser. Cadê? Mostra o laser. Sim, vi. Sim. Obrigado. Putz, tá. Deixa eu... Pede mais, pega mais proteção aí. Jet? Tô aqui. Uma dupla de sniper. Tá. Aguarda. Pessoal, vocês estão dando muito profiling. Aguarda do... a galera que não tá olhando. Cara, pior que pegar 500 metros. 500 metros. Tá muito forte. Vai. Pode abrir fogo. Tá. O resto da galera que não tá atirando lá, pode olhar pro norte. Evitar que a gente seja flanqueado. Bora, Lex. Nossa, não tem ninguém. Show fam. Eu acho que os dois caíram. Eu vou guardar meu Night Vision na mochila. Recomendo fazerem o mesmo. Por quê? Ele não incomoda? Estética, pessoal. Estética. Ah. Estética com os tiros aqui pra cima. Por favor. Desliga os lasers. Desliga o Night Vision. Técnico na mesma posição que a gente matou os inimigos. Tem visual. Tem visual. Segura todo mundo. Crista. Aqui é o Alpha 4, a gente tem visual pra ficar com inimigo. Pode abrir fogo no cara. Chips. Calma. Segura a posição. Inimigo está à direita, na frente da técnica. Aí. Segura. Segura fogo. Cessa. Down. Passa aí pro Gunner da AMG, belo tiro. Bora, continua avançando. Tá, tô indo. Faz pra mim, hein? Eu só segurei o dedo. Granada caiu, acho que eu levantei way up too much. Atenção, contato 12 horas. Para. Onde? Contato 12 horas na crista do morro, dois contatos. 350. 350 graus, olha pro fogo. Recarregando. Chips, cadê tu? Subindo. Eles passaram, cessa fogo. Eles voltaram, estão de olho. Quem continua avançando, não perde o momento. Pessoal que tá na minha esquerda, continua olhando pra direção dos dois contatos. Pessoal que tá na minha direita, abre fogo na picape. Positivo, continua avançando. Chips, sus... Opa! Que é isso? He's down. Nossa, deu uma travada feia aqui, perdi. Abre uma linha. Roma indo pra esquerda, vamos lá, Chris, pra esquerda. Abre uma linha, não combatam de longe, velho. Não, aquilo ali é 100 metros. É, então. Ô Roma, tenta dar um tiro lá, mano. Manda uma granada. É, tá do outro lado do morro, eu não consigo acertar ele. Puta, alguém caiu. Chips caiu. Vai, Nelson. Cuidado aí quem tá me escutando, tem inimigo logo na frente. Mais inimigos deitado. Não avança o morro, não avança o morro. Tem picape inimigo do outro lado, não avança o morro. Oi. Cadê?
Qual que é a distância? Dá uns 100 metros. Cadê? Eu não consigo ver. Fuck, ele tá atrás dessa fumaça. Pera aí. Segura o AT, não precisa do AT. Aqui tem uma árvore mais alta, se alguém quiser se esconder. Lancei. Dá um suppress. O cara morreu. Não avança tanto. Chris, pode voltar um pouco, Chris? Roma, pode cessar fogo. Quem tá ferido? Lex caiu também. Aqui, ó. Puta merda, isso foi muito intenso. O Chibs morreu. Atenção, Angel, aqui é Alpha 4. A gente tem um cara na base precisando de insert. Não tem sinal. Tu tá no helicóptero ou não? Não. Tá. Vamos pra essas pedras da direita ali, acho que tem muito mais cobertura. Vamos lá, Chris. Vamos lá, você aqui, Rafael. Faz a linha, faz 360, vamos seguir. Vamos ali pras pedras, é muito mais seguro, cara. Fica ali nas pedras, é mais seguro. Ô, Chips, quando o helicóptero voltar, tu... Peguei um inimigo, flanqueou a gente da direita das pedras. Alguém caiu aqui do meu lado, acho que o Rafa. Você cuida dele? Eu tô dando cobertura. O Jet caiu. Ele tá me chamando aqui, onde é que ele tá? Preciso de médico aqui. Médico aqui. Positivo, espero o... Quem que é? O Jet ou o Rafa? Ah, eu confundi. Normal blood pressure. Jogou aí pipi nele? Já botou. Era pra ter acordado. Bota aí pipi nele. Ah, botei. Nossa, lembrei que Que foi? Seguinte, vamos continuar avançando, o Jetix e a gente dá um novo land zone pro helicóptero. Ó, tem que deixar a Lost Some Blood e botar. Bora, amigos! Pô, o CP é muito bom nessas pedras do Taquistão, velho. Como que é? Essas pedras aqui, viu? Olha só. Olha pra mim. Nossa! Bora, não vamos continuar avançando. Né? Depois. Vamos voltar a atenção no jogo. 30. Oi? Fundo do vale, uma vila com veículo. Acho que é que eu quero ver isso aí também. Cadê? É aqui, né? Aqui embaixo. Oh. 25. Oh, não, tem cabras lá, tem talibã. Tem um helicóptero russo ali? Sim. Tem um veículo? Peguem as pedras, não se exponham, peguem as pedras, não se exponham. Do not fuck this whole operation. Com o que? Ele falou pega a pedra e atira? Não. Cara, eu tô querendo jogar muito um J-Dam naquela vila, velho. Joga, foda-se. É no I? A gente fala que a gente recebeu fogo da vida. Faz. Chama a Força Aérea, manda o A10 explodir a vila inteira. Mission accomplished. Mission accomplished. A vila. Não. A vila que o Trento quer jogar de Jaden tá ali, ó. Ah, viu? Tá, perto do helicóptero, vi. É, do lado direito. Tem um carro. E o Trento falou que tem cabra, mas eu não vi. É, tem pessoal armado na vila, tô vendo. Tem agora? Onde? RPG. Onde? Fala a posição. Topo do telhado, bearing... Tô vendo. A casa 29. Mais próxima da gente, a casa mais próxima. É. Trento, atenção, contato na vila com RPG. RPG? Eu não vi ainda. Trento, é o Cris, é o Cris, I need you to mark that village. Atenção, marcar comando aqui, com o laser comando. 4, requesting JDM. Yes, boy, marca com laser. Mantém nas vilas. Mantém. Ô, Trento, me atualiza, o que que é a missão? Resgate, destruir? Os dois. O que que é pra gente resgatar? O que que é pra gente resgatar? É um piloto caído. E se ele tiver uma dentro de uma dessas casas? Cara, esse é um bom ponto, velho. Ele não vai estar nas casas, Roma, ele vai estar perto do helicóptero dele.
Ah, mas o helicóptero não tá perto da casa. Oh, oh. Usaram o MH-47. Oh, no! Oh, no! Isso é preocupante. Oh, no! Foi meu superior que disse, eu não vou reclamar. Ah, tá. Tem contato inimigo lá. Eu acho que a gente deve dar call off por causa do... Cara! A gente não pode mandar destruir um negócio se a gente tem que resgatar um piloto e ele pode estar dentro dessas casas. Alô. Tá, voltou. This is Alpha 14, the Duke. Good hit. Agora a gente vai ver se tem um piloto lá, entendeu? É, é que eu achei que as casas iam ser destruídas. Tô aproximando. Vocês viram os artifícios? Não, foi... não, porra nenhuma. É, foi meio zoado pra mim aqui. É, foi tipo uma bombinha qualquer, apareceu. Eu achei que seria melhor, velho. Noob Squad, Rafa, Tibbs e Jetix, vocês vão manter aqui, o restante vai descer comigo. Ok. O que eu falar, vocês descem. Roger? Uhum. Roger. Bora. Fica esperto com aquela Hilux, cara. Uhum. Ah, cara, eu queria muito que o AI, que o player ficasse, velho. O time demorou demais pra mandar o Jay, né? Acho que era o Luca, velho. Ele mas também ele... não dá pra você... Ah, que era uma Jaydan agora e a Jaydan cai, né? Ah, sim. É. Felizmente não dá. Opa! A casa caiu ali, destruiu. Tem muita cabra ali do lado direito. Deixa a cabra do cara. Você não gostaria que a gente matasse a Renata? Oh boy. Não no caso, tipo, não chamando sua namorada de cabra, mas chamando as cabras de namoradas. Agora entendi, tá. Por 5 segundos o Romanho considerou ele dar um soco no trem. então. Você podia. É uma boa piada, só não foi. Well, eu não vejo Barry. Barry. 320. 320 graus, vindo de cima do morro, o pessoal que tá lá em cima fica de olho também. Atenção, Jetix, Chips, muito contato, 320 graus, em cima do morro, não sei se vocês vão conseguir ver daí, deve ter uns 10 caras lá. Nossa, deixa eu vir atrás da pedra aqui. Que eu vou aqui com você. Tá, 800 metros, gente, a bala não vai fazer. Quem é você aqui? 3, eu tô com 3. 600 metros, Roma. Ah, vamos tentar. É, tô nessa também. Eu vou ver se eu consigo acertar. Pode meter tiro, a tua chega, Jetix. 762. Onde explodiu que eu não vi? 55. Tá voltando o veículo atrás da gente. Veículo atrás da gente. Namorada, como eu tenho tiro aqui. Veículo voltando atrás da gente, Trento. Sim. Fica de olho. Eu vou ficar de olho lá pro morro. Realmente não é uma boa exposição onde a gente tá. Treta, não gosta onde a gente tá. Não gosto. Mas é o que a gente tem aqui. Não, tá vindo do morro, tá vindo do morro. Agora? Vocês podem estar descendo caso precise. Já tinha. Tô, Trento, contato vindo do morro da nossa direita, no 350. Ele tá na negativa agora. Eita, que quantos negros? Só um por enquanto. Beleza. É lá do outro lado. Deixa que ele dá, mano. Trento, você foi atingido, eu acho. Vou bater. Relaxa. Eu tô na pedra na minha frente. Eu não gosto desse... 2256 não matou. Cara, isso é muito ruim de acertar, eles estão super longe. Nossa! Na vila, porra! Acabou a explosiva, porra! Já? Matei um! É, eu destruí um carro lá atrás. Vou atravessar. Trata o Trento aí. Ah, muito forte.
Nossa, eu não consigo mirar pra baixo por causa dessa pedra. Tá bugado, tá bugado. Revive o Trento, por favor. O Trento morreu, ele tá bugado, velho. Ele não AI na causa destruída. Caiu. Recarregando. Mais nego em cima do morro do nosso lado esquerdo. Onde os traçantes estão indo. Trento? Oi, Trento morreu. Quem é que tá ali embaixo? Se precisar recuar pras pedras, recuem. Quem tá aqui comigo? Sik e... Eu, tu e Lex. Quem é que tá na parte Sik, Lex, Romagnolo. Tá bem próximo da vila, atrás de uma pedra. Tá, eu tenho visão em... Trento, na escuta? Na escuta, eu tô... tentando isso. É... Sik, Lex, Romagnolo, tá a 100 metros da vila. Podemos avançar? Se tiver limpo, sim. O que vocês mandam? Eu sou o médico. Vamos arriscar. Sik fica cobrindo a gente. É... Lex e Romagnolo vai avançar, Sik vai ficar atrás. Vamos lá. Positivo. Arma levantada, vamos lá. O Lex caiu. Baixei. Roma caiu também. Quem tiver na vila pode recuar, faz reinforce no Erize Momokun e espera a gente chegar de novo. Momokun, mano. Oi? Tomar no cu. Não, é Momokun, não tomar no cu. Tá voltando, não, tá chegando o helicóptero. Pessoal, quem for embarcar, faz fila. Uma bordinha gostosa. Bordelice. Nem um pouco, Sik. Viu o que o Sik falou, Roma? Eu vi. Tá, eu tenho visão dos caras descendo na vila sem conseguir. Ô, Roma, olha pra lá. Eu tô botando um pato no leque, ele tá pronto já. Que foi, Trento? Agora me continua a foto. Não, Roma tá morto. Mas relaxa, você tem que fazer. Deus abençoe, meu Deus. Tô aqui. Tô indo aí. Atenção, atenção, estamos indo. Roma. Eles falaram que acharam o piloto. Vocês acharam o piloto? Sim, tá comigo. Acabou de embaixo. Ele tá na vila? Tá comigo. Ele tá coletando pro jeito. Ele tava na vila? Caralho. Tava na vila. Treta. Ele tá correndo. O que você tem pra dizer em relação a isso? Ainda bem que a gente soltou o dinheiro pra outra casa. Ele tava vendo. Ainda bem que a gente soltou o dinheiro na outra casa, velho. Toma, tenta ver duas vezes, vamos. Pronto. Ah! Meu Deus. Pode ir, pronto, pode ir. Tô bem, tô bem. Eu tropecei na hora de descer. Tô bem, tô bem. Estamos chegando em direção... Direção aqui. Noroeste. Contatos de Talibã aqui em volta da gente. A gente tá chegando no noroeste de vocês. Então você bala, então você. Como? Tô com você. É amigo? É amigo ali. Nossa, tem inimigo muito perto, do outro lado da pedra, atirando neles. Tô passando perto aqui. Eu matei meu. Ok. Não, não. 700 meters, north. Tamo good. Recuem para eles em Momokun, eu vou pedir pra gente fazer. Levar Ivec. Trento, tem gente atirando da vila neles. Contato 40 graus também. Eu tô vendo descer o morro, Trento. Ah, tem muito contato lá, segura, Roma, não vira. Tem infantaria atrás de nós. Nossa, muito nego, muito nego. Atenção, Angel aqui, Alpha 4, pedindo Ivex e eles removam novamente. Bora, boys, quem tá vivo. Corre pra eles aí. Desçam pela negativa do morro, não se exponham. Ô Trento, a negativa tem... tá sendo flanqueada. Oh shit. Oh, esse é o piloto? Esse é o piloto. Ele tava dentro da vila? Sim. Ai meu Deus. Esse cara se cagou com o J-Dam, velho. Meu Deus. Ele tá, na verdade a gente sabia onde ele tava, velho. Nossa ideia era muito boa.
É, não tinha como evitar fazer aquilo lá. Tá sem munição, Jet? Sim, tem 700 balas. O helicóptero tá vindo, quando o helicóptero descer, a gente vai voar nele, velho. Correr pra ele. Sik, a médico aqui. Não tinha ouvido. Puta, eu queria ter achado o helicóptero, o piloto, pena que eu morri. Atenção, Angel, aqui é Alpha 4, fumaça vermelha. Repito, fumaça vermelha. Nossa, ele vai passar por cima dos inimigos, ele tá muito rápido. Ah, bom piloto. Onde? Oh não. O piloto veio muito rápido, cara. Quem é que foi atropelado pelo helicóptero? Não faço ideia, mas a gente tem muito azar. Muito azar. Ok, o restante, atenção pra gente bater em retirada. 50 graus. Na pedra que vocês estavam. Cris, aqui é o Romagnolo, tô com você. Bora, recua, retira. Pra onde? Fazer retirada. Vamos lá, vamos voltar. Cris, tá comigo? Atrás da gente onde? Exatamente atrás da gente, velho. Tem o Tibis e o... Olha! Droga! Caiu. Tibis, Trento... Foi, acordei. Matei Overwatch. Com a supressão a gente tá recuperando. Oi, amigos. Rafa, você levantou? Não deixa os caras chegar atrás da gente. Recarregando. Dá supressão. Deita pra diminuir a silhueta. Caiu. Sik, me cure, forma uma linha, gente. Ah, quem tá na fire team ali, forma uma linha pra trocar tiro. Droga, não tem visual, tem um cara atirando na gente. Ah, caí! Droga! Médico! Eu morri e os caras não sabem que eu morri, vou deixar eles terem surpresa. Pior que foi uma morte muito idiota, cara. Todo mundo no helicóptero, a gente tá saindo. Foi uma morte muito idiota, meu não, jogo foi. Travou e morri. É que a gente não fez uma... Pô, a gente faz um padrãozinho de tiro lá, mano. Não, o meu jogo tava de boa. Travou, eu escutei vocês gritando contato perto e daí eu só apareci morto. Daí, tipo, daí não dá, né? Era pra ter pegado uma posição defensiva lá e trocado tiro na moral, né? Era pra fazer aquela... Não, a gente tava... Eu tava cobrindo... Entra. O recuo de você e do Trento. Não, sim, você só sim. Só que daí eu levei um tiro nas costas. E outro, o Chris tava lá moscando lá em cima, levou um tiro nada a ver, velho. Foda isso, mano.
Ele vai ali. Aí, Roma, com quantos tiros você acha que apaga aquela luz ali? 3. Nossa, essa foi boa. Procura em Tereg. Tô vendo. Pô, nem pra colocar meu corpo no helicóptero, né, velho? Cara, foda, velho. Eu fiquei dentro do helicóptero e ele tá me levando embora. Eu também tenho helicóptero, tá me entorgando aí, velho. Se liguem no que aconteceu. Se liguem no que aconteceu, velho. O helicóptero pousou lá em Elisena Mutti porque Alphon 6 tava andando em ritmo de... lesma. Aí se liga. Os caras desceram do helicóptero, o helicóptero pousou pra pegar o Alphon 6, só que o Alphon 6 tava vindo tão devagar, fazendo progressão como se fosse urbano, que o helicóptero, os pilotos decidiram desligar, e todo mundo desceu do helicóptero, desembarcaram até o piloto que foi resgatado. Aí, o Luca e o Valmo eram os únicos talibãs na área, eles subiram o morro, viram aquele helicóptero parado, desligado, com uma galera em volta do lado de fora, os dois deitaram, abriram fogo no helicóptero, deram um jeito de matar o piloto que tinha que resgatar, e aí o helicóptero pegou os pilotos originais, o Tuque e o Super, entraram nele, decolaram, foram embora, largaram o Alpha 1-4 e Alpha 1-6 lá. Porque Alpha 1-6 não tava entrando. Alpha 1-6 não tava entrando no helicóptero, Alpha 1-6 ficou pra trás. E aí eu o helicóptero... Eu falei pro JP, ignora. Não. E aí o helicóptero começou... O helicóptero começou a tomar tiro. E o helicóptero foi embora, porque senão ele ia ficar lá e ia explodir. Mas, velho... Ô, Trent, cheguei. Se não fosse esse detalhe de ter embarcado o piloto, ia ter sido missão concluída com quase sucesso, 100%. Mas o piloto morreu. Eu não consegui fazer literalmente nada. Eu acho que vou ter que ser um ponto mais boas 5 vezes aqui já. Toma aí. Esse helicóptero voltando vazio. É, vazio. Vazio. Fica vendo. Fica vendo. Tá aqui. Tire, como é que vai ser agora? Eu dei uma morridinha. Cris, que porra foi aquela que ficou 500 nego pra trás? Como assim? Com muita gente pra trás, você não faz ideia, Tire. Não, então... Tire. Falha de comunicação, o piloto falou pra entrar, ninguém ouviu. Nossa, velho. Pois é, eu entrei no avião e do nada decolaram, porque tinha uma técnica, acho que atirando em nós. Sim, e tinha uma eles decolaram, e tipo, eu fiquei, caralho. Não, eu vi quem atirou, eu vi quem atirou, não sei, meu mano. Velho, o Bugarelli resolveu deitar no chão e atirar nos caras ao invés de correr pro helicóptero, velho. Eu preciso de um full heal, velho. Eu não consigo ir se não tiver full heal. Não, a missão basicamente terminou. Ah, sacanagem, meu. O piloto tava com um puta ferimento no braço e a gente não viu. Ó, vamos resgatar aquela galera que ficou lá pra trás. Então quem quiser vir junto, sobe aqui no Chinook, que fica nas minigun. E a gente vai seguir o Apache. Eles vão estar depois desse morro. O Chinook tá descendo dos quadros, não tem ninguém. Encarrega o vídeo, eles vão, tá? Quanto eles vão? Que eles vêm? No norte, norte. Nossa, gente, fala. Deixa eu contar pra ele. Pessoal do Discord, repassa pra ele vir. Opa. Guarda de fogo de supressão, repassa pra todo mundo. Todo mundo no helicóptero. Não, por cima não, você não. Vai. Fecha a porta. Não tem como fechar a porta. Levanta o trem de bus aí, o seu. Não levanta. Caralho. Nossa, encheu de gente esse helicóptero. Mano, esse nosso céu só vejo baiano aí. Cara, maluco, eu morri 36 vezes. Nossa. Caramba! Se liga o motor! Caralho, o piloto tá uma poxa ruim! Então. Aqui não!
tá bom, aqui, então. Tá ligado? E fica aí pros dois, mano. Nossa, mas é difícil fazer isso. Não. Aqui. Não. O cara mostrando a bunda ali, velho. Ah, mano, quem estiver apontando a arma, vai tomar no cu, por favor. Obrigado. Tá apontando a arma. Tem um cara apontando a arma aqui. Cala a boca. Baixa a arma. Baixa a arma, pô. Não, aí a gente tá na mesma pose, ô Cris. Crianças façam cara de mal. Pouca pose. Foi as fotinhas. Muito foda. Não é uma pose, ó. Fico feliz de saber que meu cu tá na foto. Agora deixa o mundo emissor antes que comece a matar. Só porque falou. Ah, não!